Fala galerinha, mostrar para vocês aqui a oficina criativa no projeto social Batuque. Nossa oficina de reuso aí, ó. Algumas ferramentinhas. Aqui é o nosso QG. O bebedouro aqui. Esses freezers aqui a gente guarda algumas ferramentas. E graças a Deus, a uns parceiros aí, estamos aí com uma oficinazinha show de bola, dando aulas de marcenaria criativa para jovens daqui de Imperatriz. Valeu, Deus abençoe.